Ambrósio, que zoada é essa? Mas pronto, Grampolino, agora não é todo mundo DDD? Yeah! Entra nessa onha! Sorte os Midnight, DJ! Dizem por aí que eu sou muito diferente. Ando pelas ruas, todo mundo aponta para mim. Cuidado, ficou doido! Depois que entrou na igreja, ainda querem me rezar.